Adequado para quem busca conforto, conheça nosso sapato da linha Lírio. A palmilha extra macia que amortece os impactos de cada passo. Confeccionado em napa macia ao toque, garante muito conforto aos seus pés. O solado emborrachado antiaderente e de ótima durabilidade oferece uma pisada firme, indicado para quem busca o alívio das dores causadas pelo esporão do calcâneo, fascite plantar e joanete, e não quer perder o estilo.